Agora vou te ensinar a fazer duas coisas gostosas e charmosas para esse seu pudim. Vou te ensinar a fazer uma calda de rapadura e uma cobertura de coco queimado. O coco queimado, para ficar bonito, tem que ser o coco ralado no ralo grosso. O pudim já ficou na geladeira, está na hora de servir. E agora você vai polvilhar uma quantidade generosa desse coco queimado por cima.